Olá, crianças! Olá, famílias! Hoje a professora Lê veio aqui para convidar vocês para assistir uma história. Agora que vocês já assistiram a história, que tal brincar imitando o som do coração com os sons do corpo? Use a criatividade e a imaginação. Eu vou deixar uma sugestão para vocês. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tá. Esse é o som do meu coração, tum, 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 tum.